último episódio de Turma da Goiaba, ninguém sabia ao certo o que a Carol era, se era um fantasma ou se era amiga do Nelsinho. O que acontece é que depois de tantos desencontros, a turma não conseguiu conhecê-la. E tudo ficou pro outro dia, quando o Nelsinho apareceu com ela. Mas ela não estava sozinha. Trazia um bebê ou um robô. O que será isso? Carol, conta essa história direito. Na onde que você achou esse bebê? Eu ganhei esse bebê na promoção. Ele veio dentro de um ovo de Páscoa. Como assim, dentro de um ovo de Páscoa? Qual o tamanho de ovo de Páscoa você ganhou? Olha o tamanho desse bebê. É que, na verdade, gente, esse não é um bebê. Ele é um robô. Um robô? Inteligência artificial e tudo isso? Exatamente. Eu apertei no umbiguinho dele e ele nunca mais parou. Na verdade, é muito legal o que ela me explicou. Ela me explicou mais ou menos assim, que tava dentro do ovo, e daí tava desligado. E daí ela foi apertar o umbiguinho dela, a barriguinha, pra ver se falava alguma frase, né? Ria, igual a boneca. Parecia uma boneca assim, parada. Daí ela apertou, ela falou que ligou e não parou mais. Ficou reagindo igual um bebê normal. Deixa a gente ver esse bebê. Claro, venham! Ela fala. Tem que apertar a mãozinha, que nem bonitinha. Esse colar é de verdade? É, me sabia! Você que comprou essa roupa pra ela? Sim. Ela tem mãozinhas muito pequenas, né? Aham. Essas orelhinhas já tem esses bichinhos? Sim. Será que dá pra tirar? O cabelo dela. Não. O cabelo dela é verde. Calma. Nem bebê ribora? Eu quero ela! Vocês acham que a gente pode vender? O quê? Vender? Você é louca? Calma! Não. Deixa eu guardar ela no carrinho. Neném, maravilhoso. Agora ela vai dormir. Não vende ele não. Doa ele pra gente. Eu adoro essas coisas de tecnologia. Tá bom. Quanto nós deveríamos vender esse bebê? Eu tava pensando em 5 mil. Fica metade pra turma e fica metade pra mim. 5 mil reais? Gente, a gente nunca pensou em ter um dinheiro assim. Vai dar pra andar de asa delta. É verdade. Gente, mas como é que a gente vai vender esse bebê? Eu tinha uma ideia. Eu conheço um cara que vende robôs na rua. Ah, a gente pode vender na rua aí, pô. Mas a gente teria que pagar pra ele o serviço. Então, seria menos dinheiro pra turma. Pensa, né, Luiz? Então, a gente podia vender na rua mesmo, é normal. Tem uma padaria aqui perto, a gente pode vender lá perto. É verdade. Atrai muita gente. Isso, aquelas docinhas são muito bons, eu já comi. Daí todo mundo vai lá. Sim, escreve em letra bastão. Sim. Mas mais todo mundo entende. Bem grande. Médio. Isso, bem grande. Ai, eu odeio barulho. Esse barulho faz. Pela primeira vez eu tava entre amigos. Amigos de verdade. Eu nem acredito que eles aceitaram vender o robô junto comigo. E a nossa aventura começou quando a gente começou a escrever o cartaz. Foi divertido. Isso, boa menina. Gente, vamos comprar, ó. Criancinha maravilhosa. Olha a bebê. Olha a bebê. Olha a bebê. Comprar a bebê. Ó, gente. Olha a bebê, tá em promoção. Ó, essa bebê. Vamos comprar. Ela é de ouro. Feita a bebê. Vamos comprar, gente. Vamos comprar. Quando a gente tava na
padaria, muita gente apareceu querendo comprar, mas a maioria não tinha dinheiro nenhum, só queria apertar a bochecha dela. Até que o Luiz saiu de lá de repente e levou a Alba. Logo em seguida, subi. E aí, Luiz, você tá feliz, né? Por que eu seria feliz? Por causa que você sempre quis mexer em robô. Não é? Alba, posso abrir meu coração pra você? Que foi? Tá apaixonadinho? Sério? Nada disso. Não é sobre o robô. Eu sempre quis mexer em um robô. Mas só aquele bebezinho não é um robô. É um bebê de verdade mesmo. Então você acha que... Eu acho que aquele bebê robô é irmã da Carol. Como assim? Quando fui olhar, eu vi que o robô tinha uma pintinha bem aqui. E quem tem uma pintinha aqui? É a Carol. O que você pretende fazer? Eu vou desmascarar a Carol. Porque quando ela chegar aqui, eu vou falar tudo. Você tem coragem? Oi, gente. Cheguei. Ai, eu só vou no banheiro, gente. Eu já volto. Eu tô com um pouco de dor de barriga. Talvez ainda mais. E aí, será que a gente vai conseguir vender o robô amanhã? Não sei. Acho que não vai dar. Ah, aproveitando que já tá nós dois aqui, eu tenho que te contar um negócio. Ah, sim, claro. Pode contar. Você acha que eu não sei? Que você tá enganando todo mundo? Como assim? Do que você tá falando? Ah, mocinha, eu estudo tecnologia toda hora. E eu sei que aquele bebê não é um robô. Você tá mentindo pra todo mundo e eu quero saber por quê. Eu? Por que você acha que eu tô mentindo? Para! Para de mentir! Eu sei que você pegou aquele bebê. De onde você pegou? Você pegou de alguém? Vai, fala a verdade. Tô esperando, Carol. Aquela criança não é um robô. Ela, na verdade, é minha irmã. Eu vou contar exatamente tudo o que aconteceu. Ontem, quando eu acordei cedinho, eu fui até o quarto da minha irmã. Quando eu cheguei lá, eu vi minha mãe com ela no colo. Era tanto amor que me deu um aperto no coração. Parecia que ela nunca tinha me amado daquele jeito. Eu não suporto minha irmã. Ela roubou tudo que eu tinha de importante. Roubou meu pai, roubou minha mãe. Roubou o amor que eles me davam. Toda hora que eu penso, dá vontade de chorar. Agora mesmo, a única vontade que eu tenho é de tirar essa menina da minha vida. Ontem de manhã, minha mãe deu um tamborzinho pra ela e disse que ela era a rainha do tambor. Filha, filha! Quem é a rainha do tamborzinho? Quem é a rainha do tamborzinho? Quem é a rainha do tamborzinho? Quem é? Filha! Não ela. E isso doeu demais em mim. Você levou minha irmã lá pra vendedor de robôs? Eu levei ela, sim. Mas eu levei pro vendedor de robôs. Eu levei ela pra sua mãe. Pra minha mãe? Ela vai me matar. Carol, sua mãe não vai te matar. Sua mãe te ama. Ela ama sua irmã também. Você precisa entender isso. O que eu faço agora, Luiz?
Abre seu coração. Vai pra sua casa, conversa com sua mãe. Ela vai entender tudo isso. Fala pra sua mãe tudo que você sentiu naquela hora. Eu juro, ela vai entender. Oi, pessoal, sou o Nascinho da Turma da Goiaba, vocês já devem me conhecer. E tenho um recado pra vocês. É, a gente vai lançar um livro só da Turma da Goiaba. Mas isso é só lá pra frente, não vou contar muito dos detalhes, senão vai ser spoiler. Então, mas por enquanto a gente tem uma meta aqui no canal de chegar a 1 milhão de inscritos até o meio do ano. E se você gosta do canal, se gostou desse vídeo, se gostou do outro, você se inscreve só pra gente saber quantas pessoas estão gostando da Turma da Goiaba, do Lado Beco. Então, é nóis. Valeu, até a próxima sexta e tchau!